imagens de Claudio Lopes. Com imagens de Claudio Lopes. Com o Claudio embaixo. Ela. É aquela. Claudinho me dá informação visual que é aquela. Com imagens de Claudio Lopes. Com imagens de Claudio Lopes. Você tem as imagens com o Claudinho. Com imagens de Claudio Lopes. Com imagens de Claudio Lopes. Os repórteres Patrícia Taufer e Claudio Lopes mostram como deve ser a etiqueta.